No Tag Games de volta e gurizada, dessa vez eu tenho para mostrar para vocês as faces super reais do PES 2018. Mas antes disso, eu vou ter um recadinho aí para vocês. É rapidão, escutem isso. Loja Horus ou com diversos jogos em mídia física e com promoção na pré-venda do PES 2018 a partir de R$140 para PlayStation 3 e Xbox 360 e a partir de R$150 para PlayStation 4 e Xbox One. Pagamentos no cartão ou boleto. Utilize o cupom NTG para adquirir o seu desconto. E lembrando que o frete é grátis via carta registrada. Garanta já o seu PES 2018 com todos os bônus de pré-venda e com preço baixo desses. Você só encontra na loja Horizon. Aproveite! Então, gurizada, olhem as faces desses jogadores no PES 2018. Se foi capturado com um celular de uma tela jogada no PlayStation 4. Foi o Adam Bate, o gerente global da marca PES, que publicou isso no Twitter e eu estou compartilhando pra vocês. Olha as faces, mano. Casemiro, olha isso, mano. A realidade que tá as faces. O Gabriel Jesus. Cara, mano. Sério, surreal. Isaac do Borussia. Sério, mano. As faces estão muito reais, velho. Koke do Atlético de Madrid. O Pulisky do Borussia, olha o Marcelo, velho, a realidade do cabelo. Mano, sério, tá super incrível, cara, tá fantástico, mano. A gente já sabe que sempre o PES tem um gráfico muito fenomenal, velho. E nesse ano a gente tá vendo que a Konami fez um trabalho excelente, o que a gente achava que não poderia melhorar, melhorou. E lembrando que isso é só no PlayStation 4, lembrando que nessa vez, né, nesse PES, vamos ter o PES 2018 Next Gen no PC, ou seja, no PC as faces vão estar com gráficos ainda melhores. Então, mano, tem muita coisa boa por vir aí no PES 2018, aguardem que o jogo vai ser excelente. E se você não quer perder nenhum vídeo sobre o PES 2018 e nenhum vídeo sobre games em geral e também terror, se inscreva no canal para não perder nada e deixa aquele like para fortalecer, porque isso me motiva a trazer mais vídeos para vocês. Um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo. Falou! Fui.